Eu tenho certeza que tu já deve ter se frustrado com After Effects. Baixou um template da internet, colocou lá e realmente não conseguiu entender como funcionava o sistema. Eu tenho certeza porque eu já passei por isso muitas vezes. Mas lá no passado eu decidi mesmo aprender o After Effects e quando percebi que o Premiere e o After Effects na verdade são um programa